Calma, gente, calma. Calma, gente. Tá autógrafo pra todo mundo. Calma, calma, gente. Fila. Fila. Passa a fila. Passa a fila. Pô. Fila. Papá! E galerinha, acho que o papá tá tendo um sonho de acordar de jeito nenhum. Papá! Papá! Não, fila! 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 Calma, galerinha! O show já acabou? O que aconteceu? Ui! Mas cadê nossos fãs? Cadê a banda? Cadê todo mundo? Ué, papô, acho que você sonhou. Mas calma, você tá em casa, no seu quarto, não tem banda nenhuma e nem fãs. Ai, que pena! Eu sonhei que nós tínhamos uma banda de rock super legal, com milhares de fãs. Bom, papô, que sonho legal, vai, me conta mais. Olha só, a nossa banda só tocava músicas legais e tava todo mundo adorando, sim. Papá, você tá pensando mesmo que eu? Ué, quem sabe esse sonho aqui não vira realidade? Vambora tentar? É? Vamos. Jura? Tivemos um bate-papo super gostoso com o Vini e o Dito, integrantes do grupo Pirocóptero. Falamos para eles que gostaríamos de fazer uma música, mas na verdade nem sabíamos por onde começar. E eles nos explicaram tintim por tintim de como começar a elaborar uma música. Em primeiro lugar, sobre o que gostaríamos de falar. Não, gente, não! Nós vamos fazer uma música sobre o Telexus! Opa! A ideia do papai foi ótima! E logo começamos a compor. Puxa, compor uma música é mais difícil do que a gente poderia imaginar, viu? Tem que ter muito talento e ideias muito legais. E depois de um tempão trocando várias ideias, a moçada do Pirocóptero nos convidou para conhecermos um estúdio de gravação. Fomos apresentados ao outro integrante da banda, o Cello, que preparou uma surpresa pra gente. O novo visual do Pirocóptero! I gotta have it all. I try to keep it steady.
Alexandre Nisa e o Hugo. Eles nos explicaram como funciona toda a dinâmica de uma gravação. E para começar, tivemos que compor uma letra bem bacana para o TVX. Letra composta, é hora de prepararmos os arranjos da nossa música. Vambora, papá! Saíram, a gente vai tocar música, histórias e canções feitas especialmente pro TVX. Vamos ver? São tantas as histórias, são muitas as canções que há 9 anos alegram nossos corações. Tem gostinho de pipoca, Paraná e Brigadeiro, assistindo ao TVX, me divirto o tempo inteiro. Somos todos pequeninos, mas sonhamos bem grandão, quando a Rubi e o Popó surgem na televisão. São tantas as histórias, são muitas as canções, que há 9 anos alegam nossos corações. Tem gostinho de pipoca, Paraná e Brigadeiro, assistindo ao TVX, me divirto o tempo inteiro. Somos todos pequeninos. Puxa, a minha carreira e do Popó como astros do rock, pelo visto, não decolou. Mas a música do TVX com certeza vai ser o maior sucesso. Até a próxima, galerinha. São muitas as canções e há 9 anos